essa hora, meu. Olha lá. Tá dormindo. Tá aí? Você quis passar da caneca. Ô, vizinho. Tá chovendo aí? Bom dia, tá quase. Você tá aqui bem? Não, chovendo, não. Aí, ó, tá. Não, aqui não, só aí. Aí, saiu os dois, saiu o seu vizinho. Bom dia, boa tarde. O senhor quer que canta aí, ô, o nossa folia? Ele já tá aí, né? Pode entrar? Pode! Pode, vai lá, o Dito tá molhando aí. Tudo aí, Dito. Aí levanta as fitas, Dito. Mais um. Entra aí, teu primo. Entra teu aí, primo. Oh,
senhor errar meu nome. Ziza. Meu nome não é Lizinho, não. É Ziza. Ziza. Agora você tá. Só que eu sempre já me dizem. Não é Lizinho, não. Aí a turma fica fudido com o meu nome aí, né? Não, meu nome não é Lizinho, não. Mas a turma é felizada, ficou, né? Ah, lógico. É, ficou, ficou. E esse careca aí? Você é mais velho que eu ou é mais novo? Eu sou mais novo, 50 anos. Esse aqui tá com 85. Que então? Ele tá com 85? Esse aqui, ó. Esse tá aqui, ó. Esse aqui tá com 79. Isso aí, esse cara aí. 75. Olha, 75. Esse cara aí. Olha. Esse cara, eu vejo esse tamanho assim. Olha, esse aqui? Tá mais velho que eu. Tá, né? E careca. Eu não sou careca, não. Só cabelo. Só cabelo. Aqui no caminho da lua. Aí, esse aqui vem da lua? É. Esse aqui vem da lua? Esse aqui sou, sou. Caminho da Eva. Esse aqui tá com o caminho do Adão. Escuta aqui, o senhor é o Batumiri? Sou. Esse aqui é daquele mãe de lá. Fala ali, vou dar uma coisa. O senhor conheceu o senhor Antônio Nabucco? Conheci demais. Puxa vida. Aqui numa despedida. Liga até o Martinho de Cristo, né? Isso. Que coisa linda. Não bati tambor, nem tocar viola. E não sabe nem tocar o tambor, tá sabendo? Ele não sabe. Eu fui pedir, me tirou, foi pedir. Foi pedir, aí. Ele não aprendeu aí. Ele tá cantando o quarto e subir igual. Aí, o Pedrinho que é o... Oh,
calor. Agora é o José Maria que eu adoro. Bye.
deixa que eu te orasse.
melhor não saber. Não, não, vovó. Ô, seu Ziza, por que que o senhor chama a folia para vir na sua casa? Porque eu gosto. É? Gosto. Desde quando o senhor conhece a folia? Isso, desde o tempo de infância na roça. Sabe? A pessoa vê aquela companhia de mulher, de homem, tudo. Olha, quando vem em Botamirim, meu pai deixa a farinha já pronta. Quando foi o divino chegar, a farinha todo mundo acompanhar. Aquela companhia de gente arada, sabe? E onde eu ia fazer o almoço, todo mundo almoçava ali. Hoje não, acabou tudo aquilo. Mulher não quer mais acompanhar o divino. Hoje o povo virou tudo aí. Eu nem entendo. É, porque Jesus que veio ao mundo, eu acho que ele deixou a sua religião só, não deixou? Uma só, não deixou? Agora tem tanta religião aí que não entendo. Porque não há dois batizados, o senhor sabe também. É, ele não sabe o nome de Jesus batizado. Esse povo de hoje, de criança não sabe. Eu não sei, né? Por quê? Logo na piscina lá. Jesus não foi jogado na piscina? Foi batizado no Rio Jordão? Na verdade, ele encarou, hein? Verdade? O que eu vi no filme, de que jogaram a colinha dela assim na cabecinha dele. Isso eu vi no filme. Agora não sei se foi aqui lá, não sei, no Rio Jordão, não sei. Não sei, não sei se foi jogado lá no Rio Jordão, não sei. Se eles não sabem, né? É, então, pessoal, hoje está tua. Acabou aquele tema, acabou-se. Se eu for contar façanha em Cibatuba, o senhor não acredita, vai dizer que eu estou com mentira. Cibatuba, quando eu mentiria por gente, não tinha comércio, não tinha luz. A linha da avenida ali, ali se passava arcada, se for baixo, da goiabeira. Conheci tudo que negociante ali. O seu Ziza. Deixa eu baixar um pouquinho bem botar essa. Dá outro lugar pra gente. Mas eu não mandei ninguém embora falar pro portão, não. Tem pra nós conversar aqui ainda um pouco aqui. Isso mesmo. Ô, seu Ziza, eu posso vir conversar outra hora com o senhor pra o senhor contar as histórias antigas? Pode vir. O senhor sai daqui, o senhor trabalha? Não, durante o dia eu tô em casa, não sai de casa, não. Durante o dia o senhor tá em casa? Eu sou muito caseiro. Então tá bom. Vai bater um pouquinho hoje, vai me achar deitado aí, tá deitado. Eu tava dormindo, tá? Tá deitado, não tá com olho. Tá dormindo, tá deitado, né? Isso. Tem que vem na venda, não. Pera, tadinho. Olha, onde é que ela vai, pô? Uma mulher lá, gente. Quem é que recebe o dinheiro? Quem é que recebe o imóvel? O menino tá lá, pô. Quem é que recebe? Em cima aqui, aí. Tá dentro da sacolinha, né? Isso, é verdade, sim. Nem chega bem. Aí, caiu? Caiu? Pois é. Valeu, obrigado. Tchau, senhor. Fique com Deus aí, viu? Onde é que vamos agora? Vamos parar que tá chovendo muito, né? Ele é só amanhã adiante. É? É, semana adiante. Agora. Deus que abençoe. Tá lembrando, tá bom, tá bom. Tchau, seu Ziza. Prazer. Depois obrigado. Eu volto aí outro dia, pode tá passar, bom? Pode passar. Falou, muito obrigado. Eu mostro o senhor aqui na porta da casa. Não, não, senhor, eu nunca te fulio. Agora eu tô com quatro meses na folia. O nome dos fulião, como é que é o fulião, meu nome é Jurandir Pelida Didi. Faz quatro meses que eu tô na folia e tô aí junto com vocês, companheiro aí. Mas você nasceu onde, Didi? Nasci no Prumirim. Prumirim. É. Mas você não via folia quando era criança? Ah, passava, mas era difícil assim de estar em casa, né? Que a gente trabalhava pra fora, né? Uhum. Quando era criança a gente tava em casa, mas não entendia muito. Não entendi, mas via. É, mas via. Aí depois que eu comecei a trabalhar numa firma chamada São Gabriel, lá no bairro, que aí comecei a acompanhar a folia. Foi a época que o Pedrinho, esse mestre aí, tocava no time igual eu hoje toco, tipo igual a ele, por exemplo. Aí que passei a conhecer mais um pouco a folia. Mas durante assim, depois que a gente saiu pra fora, é difícil ver folia aí. E agora você entrou nessa folia? Agora eu entrei na folia porque eu tava afim de pagar uma promessa que eu fiz também, né? Ah, lá. É, foi uma dívida, fiz uma promessa e eu falei, bom, vou pagar essa promessa acompanhando a folia. Aí na época que saiu ano passado, era pra mim ter ido acompanhar a folia. Aí, mas teve um desentendimento entre o folião aí, que já foram do outro lado, que não deu pra nós ir acompanhar a folia. E por causa de carro também, de condução. Aí faltou esses folião agora. Que aí você entrou. Aí foi que o Pedro me convidou. Eu falei pro Pedro, se quiser a gente vai ensaiar, né? E quem sabe eu possa
entrar nessa folia. Foi aí que comecei a tocar nesse ano, com 4 meses que vai fazer agora, que vai encerrar o domingo que vem agora. E você não sabia bater? Não sabia, nunca. Nunca peguei encaixe pra bater, nada. E nem cantar de tipo, nem cantar folia, nada. Aprendi rápido. Então. Aprendi. Legal. Aí agora tô aí nessa luta aí, vamos ver o próximo ano aí se a gente consegue fazer essa mesma caminhada aí, né? Ô Didi, o que você sente na hora que você está tocando na folia? Ah, eu sinto assim, alegria, né? Passa uma alegria porque a gente está com puro ali, com coração e alma pura, fazendo uma coisa que a gente gosta. E o Divino Espírito Santo é uma coisa que já vem de Deus, né? Deus é Filho, Pai e Espírito Santo. Então a gente respeita muito. A gente brinca assim, eu brinco com ele, mas a gente tem um respeito muito grande pela folia. Puxa vida, é tão lindo e eu gosto muito, adoro estar na folia. Legal. E só dessa bagunça que tá aqui, de conversar com eu, fazer essa farra aí, independente de tudo, puxa vida, é bom. E quando acaba isso aí, a gente sente falta um companheiro do outro, porque quando a gente tá tudo junto, é uma alegria, né? Aí você separa daquela amizade forte assim, que a gente tem de brincadeira e acaba sentindo saudade. Legal. Mas graças a Deus a gente tá junto aí, estamos encerrando a folia na semana que vem, mas sempre a gente tá junto no fandango aí. E a gente está sempre revendo os amigos que estão tá perto aí, tocando junto. Legal. E se Deus quiser, a gente vai fazer essa caminhada aí. Dependendo do mestre aqui, que esse mestre é excelente, uma pessoa boa que a gente considera muito, né? Não é por ele estar presente, mas sempre foi uma pessoa boa, de coração e de alma. Então a gente está aí para estar do lado desse. Dependendo da gente, a gente dá uma força para ir, como ele está dando a força para a gente, né? Aprender tudo isso aí. Legal. Mas graças a Deus a gente está nessa luta aí. Obrigado. Obrigado, hoje. Obrigado você aí. Tchê? Sim. Tchê, o nome do tchê como que é? Meu nome é Arlindo Barbosa dos Santos. Nascido onde? É, em Ubatumirim. E a sua história com a folia, então, como é que é? Tenho 73 anos, passando já. E a minha história da folia é quando depois de um ano de que eu nasci, que eu comecei a entender o que eram as coisas, eu comecei a perceber que meu pai era um folião, né? E foi crescendo ali naquele meio, né? Mas aí teve várias coisas que aconteceu, né? Minha mãe faleceu, tinha 7 anos, e aí complicou um pouco. Meu pai teve que sair, também ficou um tempão sem tocar a folia, né? Depois ele voltou. Voltou com o falecido Macu, com o senhor, né, um mestre muito famoso aí, né? E então eu comecei a crescendo e ver ó, a folia, né? Tudo, mas só mesmo assim, com meu pai tocando e cantando, eu não passava muito pela minha cabeça, não. Moleque, né? Eu gostava de estar junto, correndo para lá, para cá, para a moça, para a gente, porque na época. Tinha o almoço e janta, né? Porque é onde a folia chegava. E ali eu cresci. E com mais ou menos com 12 anos de idade, aí eu tive que sair daqui, né? De Ubatuba, né? Aí eu rodei um bocado por aí abaixo, esqueci dessas coisas de viola, essa coisa, né? Trabalho de pesca, comecei com pesca mesmo, né? E com 28 anos eu volto, né? Voltei em 1974, eu desci na minha praia de volta. Né? Aí eu digo assim, meu Deus, o que é que eu faço? Aí de cara arrumei uma namorada, né? Essa namorada é a minha ex-mulher hoje, arrumei 4 filhos, né? E aí eu fiquei por ali, comecei a trabalhar nas firmas, né? E teve uma firma que eu trabalhei lá em Angra dos Reis. E quando eu vim embora, passou pela minha cabeça comprar uma viola. Passei em Paraty e comprei a viola. Aí comecei a tocar. Toquei de dupla, né? Uns tempos. Aí, quando foi agora, há 8 anos atrás, 9 anos mais ou menos, o Mário Gato, essa pessoa que hoje não está com nós, ele falou para mim, tchê, eu vi o passado do seu pai, que está tudo lá na Fundarte, né? Seu pai foi um grande folião, ele tocou muita folia durante a vida dele. Por que que você também não faz o mesmo? Né, o seu pai gostava, fez tanto isso aí. Tenta, eu digo assim, ô Mário, será que eu não sei se vai dar certo? Ainda falei, né?
Aí ele falou, não, Darcy, o seu pai foi folião, você pode ser também. Aí eu vi eles cantar folia, né? Depois desses anos todos. Aí quando foi um dia, eu digo assim, aí eu vou. Vou continuar o que meu pai deixou, né? Eu passei lá na Fundarte, ele mostrou pra mim, que eu nem sabia que tinha foto do meu pai lá, essa coisa toda. Aí eu digo assim, tá bom. Aí eu falei, eu vou. E nisso aí eu entrei junto com ele. Aí já era o Pedro, sabe? Aí entrei com o Pedro, agora está fazendo 8 anos que eu estou com ele. E a minha folia começou assim, sabe? Eu tocava viola, eu comecei a tocar junto com meu pai, criança, né? Depois abandonei, aí levou um tempão, depois voltei com essa viola que eu comprei em Paraty. E o que você sente na hora que você está tocando a folia? Então, às vezes, ninguém sabe, né? Porque eu até mesmo não falo, né? Fico comigo mesmo. Mas eu a lembro, no caso, do meu pai, do pai dele, né? Que eram todos amigos na época, né? Tocavam junto, cantavam junto. Nas horas bebiam junto, e então era, né? Então aquela companheirada, naquele momento eu fiquei pensando, né? Digo assim, pô, né, meu pai agora não está mais aqui, né? Isso. Tá bom, tio. Mas eu estou continuando, né? Continuando, e vamos ver, né? Deus é quem sabe, só ele que vai permitir até quando eu vou tá junto tocando. Legal. Mas eu sinto muita coisa na hora que eu tô cantando, que eu tô ali, concentrado ali. Eu sinto. Né? A gente busca o passado naquele momento. Né? Obrigado, tio. Dito, seu nome, de onde você é e a história da folia sua? Meu nome é Dito Santo, mas é Dito. Então, a história da folia, eu faço 4 anos que eu estou na folia com a turma. O meu pai era devoto em folia. Antigamente, folia na casa do meu pai, almoço, janta, era lá, minha mãe. Eles morreram tudo. Perdi meu irmão, minha irmã, meu cunhado, meu pai e minha mãe. Tudo devoto da folia. E aí eu tenho uma história. Que eu estou na folia, eu ainda custei cumprir a minha promessa que minha mãe me fez, mas agora, de 4 anos para cá, eu estou muito bem. Quando eu tinha 2 anos, o meu irmão me jogou isso numa panela de garapa fervendo. Ah, é? E me queimou eu tudinho, me despelhou tudinho. O meu pai não estava em casa, estava trabalhando fora, e a folia divina estava na praia do Amada. Aí ela fez uma promessa, que o divino quisesse que eu sarasse, e eu sarei com remédio caseiro, com ele médico, e não fiquei com uma queimadura no meu corpo, nada. Aí ela fez a promessa que eu deveria acompanhar a folia e fazer o que pudesse. Então aí, antigamente não, a folia pousava na minha casa, meu pai, eu assistia, acompanhava, mas eu ficava naquela. O meu negócio era futebol, Aí entrei no Fandango com a turma. E aí, 4 anos atrás, eu saí na folia com eles, não, carregando a caixa, a bandeira. Aí comecei a aprender, não sei muito. Eu admiro ele, que ele bate a caixa muito bem, pô, tinha o chapéu pra ele. Eu ganho de tipo também, não sou tão bom, mas então é aquele negócio. O que eu faço com fé e amor mesmo, de coração. O maior prazer que eu tenho é fazer isso. Então, a folia divina pra mim é sagrada. Sou devoto e eu quero, se Deus me permitir, me der, enquanto ele me der força para mim, eu quero estar com eles. Quero estar. Nem que não sei para gritar em cima, carregar uma bandeira, uma caixa, mas eu quero. Então eu pretendo até o fim da minha vida aqui. Legal. E a folia, quando eu canto na minha casa na praia, eu não consigo nem gritar de tipo, nem bater a caixa. Parece que eu estou vendo meu pai, minha mãe, minha família junto comigo. Aí é uma emoção muito grande. Então eu falo assim, ó, a folia divina, para mim, ó, a gente brinca, você sabe, mas na hora a gente tem uma fé muito grande, porque é coisa sagrada. É coisa sagrada. A folia divina para mim é sagrada.
E eu, tudo que eu faço, a casca eu bato, não tão bem, gritinho, mas eu faço isso com amor do coração mesmo. Amor do coração. E enquanto Deus me quiser, eu tô aí com ele. Legal. Obrigado. Beleza? Valeu. E o mestre, vou falar? Vamos. E aí? Ah, e aí, seu, amigo, e aí, seu mestre? Que é o mestre Pedro Vitor dos Santos. Vai pra cá. Fala mais baixo, ele vai falar baixinho. Amor, manda a turma se servir, ó. É, vai se servindo. Fica com a boca ocupada com a comida, que aí vocês não falam. Aí, mestre Pedrinho, conta um pouquinho da história dessa folia. E o que, que aconteceu hoje? Porque muitas pessoas nem sabem o que é a folia do divino. E aí sim, o que, que é essa saída que vocês fazem nas casas das pessoas? Então, essa aí já é a tradição, né? Já é a tradição que vem há muitos anos, há 3 séculos aí, você entendeu? É, ela leva a bênção, né? Nas casas, né? Principalmente os religiosos, né? Os católicos, até também evangélicos já recebeu. Mas isso aí já vem de uma tradição, né? Dos antigos, dos meus bisavôs, dos meus avôs. Né? Meu pai, certo? Folião, meus tios, são todos. Então a folia. A folia do divino, ela é essa tradição que a gente leva. Eu venho lá da tradição antiga, né? Do passado, né? E quando tinha 10 anos, 11 anos, já saí com a folia do divino, né? Tocando. Aí eu fui como tipo, né? O tipo de folia, aquele que faz, a quinta voz, né? E aí foi por uma promessa da minha mãe também, né? Que a gente dava almoço, pouso em casa. Aí a gente seguia aí essa tradição, meu pai era folião na época, e eu desde 11 anos, 10 anos, já conhecia tudo isso aí, né? Esse movimento da folia, né? Já participava, andava junto, acompanhava nas casas. E essa chegada nas casas, essa é para abençoar as famílias, né? As famílias, abençoar a lavoura dos pessoal que plantava café, banana antigamente, as ramas para fazer a farinha, mandioca. Então isso é tudo uma bênção que levava para os lares, para as fazendas, para, né, as casas, pela pesca, né? Também que a gente pescava muito aqui. Então isso foi levado, isso continuou até hoje, essa tradição. E eu, né? Agora passei a ser tipo, depois, quando cheguei com idade de 16, 15 anos, aí eu fui tocar numa banda da municipal de Ubatuba, aí fiquei tocando 10 anos, né? Aí não toquei mais folia, aí eu participei de vários tipos de outras atividades, né? Como samba, como outro tipo de folclore, outro tipo de coisa. Aí agora, 15 anos atrás, eu fui convidado pela Fundação Arte e Cultura para mim não deixar acabar a folia de Ubatuba, porque estava acabando os mestres, né? Não tinha mais mestre, os mestres começaram a falecer, e isso foi acabando, a tradição estava diminuindo, os pessoal, os foliões que estavam recentes, eles não conseguiam ser um mestre, né, de folia, porque eles não tinham aquela pegada que tem que saber tocar o tambor, saber tocar viola, saber versar, fazer os versos, né, as rimas, fazer as orações, né, e levar esse amor, esse carinho, essa luz divina para os lares, né, das famílias tradicionais de Ubatuba, né. Então isso deu a meu respeito, o meu amor, meu carinho por isso, e eu, né, estou muito grato a não só com o Divino Espírito Santo, mas com o povo também do, né, do nosso lugar, que me conhece já como mestre há 15 anos, né? E eu estou grato e estou fazendo enquanto estiver aqui com força, com vontade, com amor, com carinho, com essa fé divina, eu estou levando essa tradição, essa cultura, esse folclore, né, para frente até quando Deus quiser. Legal. Tá bom? Eu agradeço a vocês tudo que estão me ouvindo aí, né? Que isso nunca cabe. Legal. Que passe por tradições e que pareça mais pessoas que possam fazer igual eu estou fazendo. Eu agradeço. Obrigado, mestre Pedrinho. Eu não quero atrapalhar mais, a turma está esperando o almoço aí, né? Vai fazer uma prece? Amor, vamos rezar, orar, agradecer ao Senhor?
tomar minha mesa aqui e agradecer a Deus. Mais que mesmo. Agradecer a Deus por essa parte toda. Claro. Foi lá, mas já volto. Então, a gente está aqui hoje tudo reunido com o Divino Espírito Santo, né, no bairro, dando essa luz para as famílias. E hoje calhou como a gente, né, eu como mestre do Divino, e eu acho que também tenho uma obrigação muito enorme, né, com isso, de estar aqui perante os amigos, os foliões, os parentes, né, aqueles que estão presentes aqui e aqueles que estão ausentes também. Que a luz divina ilumine esse almoço, né, nesse dia, que dê bastante força para nós, continuar a nossa jornada, que nós estamos com poucos dias para terminar essa jornada de 4 meses, né, 4 meses e pouco. E nós estamos aqui hoje perante o Divino e todos os amigos, vamos agradecer o Senhor e o Espírito Santo, que dê bastante luz, que não desampara ninguém aqui, né, que nós temos garra para nós continuar, mas né, só Ele que sabe quanto tempo, né, e que nós podemos ter essa força para nós e que essa amizade entre nós aqui, que nunca acabe, porque eu acho que Deus mostra tudo certo, na hora boa, na hora certa, e que isso se ajunte mais, que dê mais união, mais respeito um com o outro, brincar faz parte da vida, é, né? Então a gente está aqui, vamos rezar então pela nossa vida, pela vida desse pão de cada dia aqui, né? Vamos rezar, né? Vai a oração que Deus nos ensinou. Pai nosso, que está no céu, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Que o Senhor nos abençoe nessa casa do dia, trazendo força e saúde para todos. Abençoe a minha vida, que o ano que vem eu esteja aqui para fazer almoço para a turma, em nome do Senhor Jesus. Que foi um gosto que sempre eu tive vontade. E que nunca falta o pão de cada dia, abençoando e unindo a união de todos vocês que estão aí, que eu amo vocês. O dia para mim é vocês, o Dito e o Didi. O tio é uma zero, entendeu? Então eu gosto de tudo vocês, né? Que Deus abençoe. E depois meu marido levar essa vida que está levando cada dia mais, que ele teve uma grande força do Senhor Jesus e do Espírito Santo. Que ele lutou e venceu essa batalha que eles estão lutando. Então, Senhor, que nós abençoe cada dia, cada hora. Abençoe, dando força e saúde. Que o que eu pude fazer, em nome do Senhor, eu fiz com o maior carinho. Então, Deus abençoe. E que Deus abençoe a alimentação. Que essa alimentação hoje seja para nós e para todos aqueles que precisam. Na rua, nas casas, em todos os lugares do mundo. Então, é como eu falo, a gente tem uma mesa farta. Então. Mas lá na frente tem um coitadinho que não tem. Tem. Que, Deus, que a gente nessa hora, que a gente tem nessa pessoa. Que Deus abençoe aqueles que não tem, né? Que Deus conforta essas pessoas, né? Que enche o coração deles e a mesa desde o pão de cada dia. Lógico, com certeza, claro. Amém. Tá bom? E como vocês podem abastecer. Vamos agradecer a Jesus. Pode fazer, gente. Agora sim. Agora vocês podem tirar. Agora vocês aguentam, hein? Aguenta quem que come. E o senhor também. Obrigado. Eu vou filmar do jeito que está sendo prato. É, eu que sou prestadinho. Já até fui até o congelante lá. Vai, vagabundo. A vida é igual juramento com miséria.